Rapaziada do Bola Furada, desembarque do Londrina, depois empate contra o Criciúma. Marcelo, tô bonitão de terno. Rapaz, hoje o Bola Furada aqui, tá todo mundo na presença, uma beca aí, tá diferente o negócio hoje. Recepção de gala do Londrina. Totalmente. Marcelo, que atuação, hein, cara? Sua, individualmente. É, graças a Deus, né, pude ajudar ontem novamente a equipe, né, com boas defesas. Mas o grupo foi, no geral, foi muito bem, né, em todos os setores. É um empate importantíssimo contra uma equipe extremamente difícil, né? O Criciúma jogar contra eles é muito difícil, mas esse ponto é valioso, né? Pelas nossas pretensões dentro do campeonato. Agora é dois jogos em casa, né? Agora é para quem quer realmente subir, tem que fazer o dever de casa. Seis pontos? Esse é o pensamento realmente, não tem para onde correr. É, o pensamento é vencer os dois jogos em casa. Galerinha do Bola Furada, aqui é o Marcelo Rangel, tamo junto. Tamo de terno. É, rapaz, a galera aqui. Tamo de beca. A galera tá nos estilos aqui, eu acho que eles estão aprontando alguma aí. Ai, ai, ai. Casamento do Pedro Rampazzo, do Bola Furada. Desejo felicidade pra ele. Falou assim, ó, quis casar agora. Pedrão, eu desejo uma felicidade, parabéns por esse momento. Tenho certeza aí entrando pro time dos casados. É agora, isso aí, né? Ó. No final do ano já vai pro time dos casados. Um grande abraço e parabéns. Tamo junto, é nóis. Valeu.